aí é a bike Tribon RC 120, vendida no Brasil no ano de 2021. Uma bike muito boa, garfo em carbono. Não vou entrar em detalhes nos componentes, que está lá no site da Decathlon. Mas em geral, a bicicleta é muito boa. A proposta dela é para fazer cicloturismo. Então ela vem com todas as furações, é para bagageiro aqui, bagageiro e para-lama. Também num garfo de carbono, suporte para bagageiro, suporte para para-lama, que é foca, suportezinho para para-lama. Ela vem numa geometria bem confortável. É isso aí. Interessante que é um, considero um upgrade com relação aos modelos mais antigos dessa bike, é o quadro, ele veio mais moderno, que ele vem com a gancheira removível. Então se isso aqui entortar, você não perde o quadro mais, ou não corre o risco de perder o quadro. Se entortar a gancheira, você simplesmente substitui, compra outro e substitui. Vem com grupo Clares, 8 velocidades atrás, 3 velocidades na frente. Passagem de marcha muito suave. E essa é a bike, muito bonita. A única coisa que eu troquei nela foi o banco. Coloquei esse banco da Absolute. O banco original é este, bem menor, apenas 13 centímetros de comprimento, de largura, quer dizer. Não é um banco ruim não, só que pra mim é muito fino. Pra mim não serviu, eu coloquei esse banco da Absolute. Outra coisa que eu troquei também foi a mesinha. A original é de 100 mm, coloquei de 80, pra mim fica mais confortável. Isso aí, bike muito boa. O espaço aqui, que é uma das coisas interessantes sobre essa bicicleta, é que ela tem espaço. Ela vem com pneu 728, mas ela tem espaço para pneu mais largo. Aqui atrás, essa é uma chave Allen de 80 mm. Chave de 80 mm passa numa boa. Sobra um milímetrozinho ainda. Então, em teoria, cabe pneu até 735 e sobra um milímetro, um ou dois milímetros. Agora, na frente, o espaço é maior. Aqui uma chave Allen de 1 centímetro, né, de 10 milímetros, ó, passa numa boa. Cadê? Olha lá. Passa numa boa. Então aqui na frente cabe até pneu 700x38, sem problema. Ó. Então na frente cabe pneu 700x38 e atrás 700x35. Eu dei uma voltinha na bike hoje, por um azar, o pneu furou, o pneu traseiro. Sendo que eu já tinha colocado o pneu de figura, fiquei até com raiva. Mas depois eu percebi esse prego aqui, ó. Eu não tenho nem o que reclamar, né? Não tem fita de furo que segura um prego. Vou ver se eu consigo tirar ele agora. Uma mão só. Não vou conseguir, deixa eu ver. De esquerda ainda, eu sou destro. Ó. Saiu voando o prego. Também puderas, né? Tem fita de furo que segura um prego. Mas em geral é uma bike boa, tô gostando dela. O freio não é tão ruim assim, muita gente reclama do freio. Esse freio de trás eu consegui regular ele, ficou legal. O da frente eu ainda tô tentando acertar o alinhamento das pastilhas. O da frente tá bem ruim, eu tenho que regular ele. Mas é o freio que vem na bicicleta de entrada sempre não é lá essas coisas, né? Vou deixar na descrição do vídeo duas sugestões de freio se você for fazer upgrade. Beleza? Então no geral é isso, bicicleta bonita pra caramba. Tem aqui o modelo da bicicleta, a linha de bicicleta, que é da linha Triba. Tamanho M. Aqui onde ela foi fabricada, desenhada e testada em Flanders, França. Esse adesivo é interessante que ele não tem verniz por cima. Eu sei que os modelos mais antigos dessa bicicleta tem um verniz por cima, então não dá pra tirar o adesivo. Isso aqui, como não tem verniz, dá pra tirar, e eu vou tirar. Que eu gosto da bicicleta o mais discreta possível. Então eu vou pegar um secador de cabelo, vou assoprar aqui pra amolecer a cola e vou tirar. Vou fazer um vídeo também tirando esses adesivos. Que eu gosto da bicicleta o mais simples, o mais discreta possível. É isso aí. Nessa bicicleta, como eu falei, eu troquei o cilim, troquei o avanço, coloquei fita antifuro, coloquei esse descanso de dois apoios, um descanso da Absolute. Filmar ele. Aqui. Coloquei um descanso, que pra mim bicicleta sem descanso não presta. Tem que ficar segurando, ou então tem que ficar encostando na parede. E a única coisa horrível, muito ruim que vem nela é... são esses pedais. Pedais de plástico, xing-ling, o mais genérico possíveis.
Recomendo trocar assim que você comprar. Mas eu vou usar eles por mais um mês. Assim, observação. Aqui o cassete é 11,25. Então uma relação bem pra reta mesmo, né? A diferença entre os dentes de cada pinhão é pequena, né? Então essa relação ela é otimizada para manter a sua cadência na reta. Que pra mim não faz sentido, porque aqui tem muita subida. Então eu vou trocar por um 11,34. Já até comprei. Só achar uma oficina que tem torquímetro aqui perto para fazer essa troca. E é isso aí. Essas são minhas primeiras impressões aí da bicicleta. Uma bicicleta boa. Andei pouco com ela. Andei 5, 6 km só com ela. Aqui no bairro mesmo. Tô pra fazer um pedal mais longo com ela. Tô gostando pra caramba. No futuro vou colocar um pneu mais largo. Mas por enquanto tô sem dinheiro. Vou usar esse aqui até ele acabar. É isso aí. Falou.